Pensando nas festas de fim de ano e outros eventos, várias empresas já estão com vagas de emprego temporário, né? Em Governador Valadares, alguns lojistas já reforçaram o quadro de funcionários. A expectativa é que o comércio mineiro deve superar aí o número de contratações em relação ao do ano passado, né? E isso é excelente. A reportagem está aqui, pode balançar. Com a chegada de vários eventos que devem aquecer o comércio na reta final de 2022, muitas empresas já se preparam para reforçar o quadro de funcionários. Esta loja de moda masculina no centro de Governador Valadares fez contratações provisórias recentemente. O Eduardo foi um dos admitidos para o cargo de vendedor. Estou aprendendo bastante, crescendo bastante também profissionalmente aqui. E esse ramo de moda, né, sei que é algo que movimenta bastante o mercado e tem grande potencial também aqui na nossa região. De acordo com o proprietário, as contratações foram realizadas com base nas boas expectativas de vendas. Se necessário, fará mais admissões. Spencer ainda explicou que um dos objetivos é dar mais oportunidade, principalmente aos jovens, mas pensando na efetivação. Pessoas mais novas, com mais interesse por internet, por Instagram, para a gente aumentar a divulgação da loja, para que a loja se torne mais conhecida. Essas contratações também, elas facilitam para a gente colocar esses vendedores no jeito da loja. Conforme uma pesquisa divulgada pela Confederação Nacional do Comércio, para o último bimestre de 2022, 15% dos empresários mineiros pretendem contratar funcionários por período determinado, ou seja, 2 pontos percentuais acima da intenção em relação ao mesmo período do ano passado, quando era de 13%. Nesta outra loja, também na região central, há vagas disponíveis. A gente tem 3 áreas aqui, né? PDV, que é a área de vendas, o estoque, caixa, só que a gente não exige a experiência, né? Vai depender mesmo aí do esforço, da dedicação, do interesse do candidato. A expectativa da CNC, a Confederação Nacional do Comércio, é que pelo menos 110 mil pessoas sejam admitidas. Em Minas Gerais, o número de contratação pode chegar a 13 mil. Aqui em Governador Valadares, já é possível ver na vitrine de algumas lojas vagas, anúncios como esses. Contrata-se vendedora. Entre os cargos de maior destaque estão os de vendedores. Mas, por outro lado, é bom que a pessoa interessada nas vagas siga algumas orientações. É o que sugere este consultor de empresas. A principal dica para você é você realmente preencher o currículo da forma correta, deixar corretamente o contato, o telefone de contato, com o WhatsApp, que a pessoa possa entrar em contato e te chamar e que você também vá na entrevista. Um dos grandes problemas hoje na hora de contratar é que as pessoas não estão comparecendo à entrevista para poder conversar, para poder se apresentar. O currículo nada mais é do que uma forma de você conquistar a entrevista. Você vai na entrevista mostrar as suas qualidades, os seus valores para você conseguir um emprego. Isso é muito bom!